Mais um dia se iniciou e cada dia que se inicia, a gente conta uma história. Faz assim, imagina que tua vida é como se fosse uma novela. A novela é o que mais se assemelha com a realidade, tá? Você vai contar a sua história hoje. E a história de hoje pode ser uma história cheia de perrengues, pode ser uma história de luta, pode ser uma história de vitórias, pode ser uma história de drama. Então, seja o protagonista da tua história. Tome as rédeas da tua vida e conta essa história hoje, porque amanhã será contada uma nova história.